depois do da baladinha, na volta da baladinha, pra lá melhorar. E um chocolatinho que ela pediu.
na moral, abre pra mim. Mas acho que deu uma bagunçada por causa de ter quatro com papel. Vamos ver esse grande que você. Mano, você me tirava de bater, Beto. Ah, é.
eu tirei a professora de português. Agora.